Bom dia, gente. Estou aqui para dar mais uma dica sobre o encordoador de violão, que é esse equipamento aqui, que facilita muito para trocar as cordas de violão, né? Para tirar aquele estresse, né? É cansativo, né? Você trocar as cordas de violão. Então, como funciona? Você encaixa ele aqui, ó. Tá captando bem aqui? Você encaixa ele aqui, ó. Então, como funciona? Você vai girando aqui, ó. Vai apertando ou pode ir folgando, certo? Agora, olha a velocidade desse equipamento, ó. Com cuidado, né? Lógico, para não danificar a tarraxa. Então aquela perca de tempo, né? Porque demora, né? Você trocar as cordas de violão, você não vai mais ter. Com esse equipamento aqui, é um encordoador de violão ou também manivela, certo? Esse equipamento vende nas lojas, acho que é a partir de R$ 15, mais ou menos. Esse aqui é da Iso, né? Da Iso, que é a marca de equipamento de percussão. Então, essa é a dica de hoje, certo? Facilita bastante. Outra dica também é que após terminou, você tira com cuidado, né? Com jeito, para não danificar a tarraxa. Quando você perceber que a corda já está tensionada, então você vai e afina a corda, certo? Na afinação que você quer. Muito cuidado para não passar do ponto, para não tocar a corda do violão, tá ok? Essa foi a dica de hoje. Bom dia a todos, valeu!